doutor delegado, eu tenho documento, mas meu amigo não tem. Ele foi roubado, porque veio apagado no trem. Estou falando a verdade, doutor. Ele é bom camarada, nós trabalhamos igualzinho peixe. Que é que o peixe faz? Nada. Que é que o peixe faz? Nada. Doutor bronqueou, disse mais uma vez, de continuar mentindo, vou botar todos os donos no xadrez. Estou falando a verdade, doutor. Ele é bom camarada, nós trabalhamos em Copacabana. Somos salva-vida lá do posto 6. Nós trabalhamos em Copacabana, somos salva-vida lá do posto 6. Nadando, ganhando, ganhando e nadando, recebendo bom salário no fim do mês. Nadando e ganhando, ganhando e nadando, recebendo bom salário no fim do mês. Delegado, eu me documento, mas meu amigo não tem. Ele foi roubado, porque veio apagado no trem. Estou falando a verdade, doutor. Ele é bom camarada, nós trabalhamos igualzinho peixe. Que é que o peixe faz? Nada. Que é que o peixe faz? Nada. Doutor bronqueou, disse mais uma vez, de continuar mentindo, vou botar todos os donos xadrez. Estou falando a verdade, doutor. Ele é bom camarada, nós trabalhamos em Copacabana. Somos salva-vida lá do posto 6. Nós trabalhamos em Copacabana, somos salva-vida lá do posto 6. Nadando, ganhando, ganhando e nadando, recebendo bom salário no fim do mês. Nadando e ganhando, ganhando e nadando, recebendo bom salário no fim do mês. Nadando, ganhando, ganhando e nadando, recebendo bom salário no fim do mês. Nadando e ganhando, ganhando e nadando.